profissional do Brasil, Ex Combate de Jiu-Jitsu Profissional. Realização, Confederação Brasileira de Lutas Profissionais. Ex Combate, Prefeitura de Itaperuna, Secretaria de Esporte e Lazer. Última chamada para os atletas Carlos Augusto, da Top Brother, André Luiz Leite, da equipe Top Brother, e Yuri da Silva, da equipe Soul Fighter, como coordenador de número 3. Atenção aí o atleta Ronaldo Sebastião da Silva, que perdeu a sua identidade de atleta da CBJJ. Atenção aí, Ronaldo Sebastião da Silva, sua identidade da CBJJ está aqui na mesa principal. Compareceram à área de premiação.